one. Medic! Alert! The control point is being captured. Is it down? Scout in the other. Alert. Sur le PC. Oh, oh, ta puta no. Solo yo paso el bomba. Ele derrotou. Tem uns Uber? Porra aí. Sai do PC, cuidado. Falta pro launch. Recorre, tem sniper, recorre. Muito dano, muito dano. Toma cuidado com o flanco, que o flanco tá morto. Usa. Nosso médico tá sozinho. Alert! The control point has been captured. We have secured the control point. Grab choke. Você ajuda a PC? Esgoto. Vamos lá. Estão voltando. Alert! Our control point is being captured. Deu um pulo sem. Matei alguém. Meu Deus, busca. Levou o medo deles, vai. Nossa, nem vai. Nossa, que cal errada que eu dei, caralho. Vocês deviam ter ficado. Alert! The control point is being contested. Medic! We have lost the control point. Não tá assistindo o flanco direito. Dois, do outro. PC. Bora formar aqui, final. Deixa eu pular. Dá boca, vou pular. Buff. Não veio. Ufa, o canas. Scout avançado. Ok, esquece, pera aí. Me dá um brilho. Aqui atrás, médico.
Vou pular. É de super meado, nossa senhora. Eu tô montando 50 de HP. Recorre, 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 a gente tem snipers, recorre. Não forçou? Não, não forçou. Puta. Cote no meio. Liga, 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 liga. Não dropa. Eu tento não dropar. Tem vantagem. Boa, boa. Alert! The control point is being captured. Empinhado. O senhor já tá 170. Alert! The control point has been captured. Está sem demo. We have secured the control point. Fala, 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 fala. Demo. Demo um scout down, foi super meado. Vai lá, vai lá, vai lá. Entrando certo. Alert. The control point is being alert. The control point is being contested. Flash, flash. We have lost the control point. Segura o recado que o nosso flank tá morto. Eu tô no flank, tô flank. Scout flank. Scout super meado flank. Ah, vamos entrar ali sem ser meado. Vem. Vamos entrar? Ok. Entramos. Tá. Porra, tinha que ter vindo comigo, cara. O cara já tem entrado há muito tempo, ele tem um Uber, a gente tem. Eu vou med ainda. Med down, med down. Como é que a gente não pega esse mid, velho? Algum scout vem com combo, vou tocar. Tem um scout. Vocês vão entrar? E o med deles é. Cara, se eu não ficar no flanco, ninguém fica, cara. Não tô vendo ninguém lá. Eu vou com 80 scout. Vamos tomar HS. Vamos entrar, eles estão sem Uber. Alguém quer entrar comigo? Ah, beleza, o Canos pulou, vamos. Só não me dropa. PC avançado. Não me dropa, Yu. Yu, vem e liga. Meu Deus, demorou pra caralho pra entrar, velho. Scout no sniper. Está com trás, está com trás. Tô chegando. Tá descendo. Boa. Track my launch. Tô farmando.
Miado, miado. Oh meu Deus. Cara, tá conseguindo parar lá. Pega o paro. Entra, entra, entra. Obrigado. Volta, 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 volta. Fudeu. Alert! The final control point is being contested. Med tá miado. Deve ter... Tem quadro. Vamos ser premiado. Volta aí, caralho. Nossa, velho, tem que xingar essa porra. Mano, não dá o second pros caras não, é pra vocês voltar, mas não é pra tanto. Meu Deus. Pelo menos não. Boa, ótimo, linda, cara. Nice, nice. Vai pro mid. Our control point is being captured. Medic! Help me secure the point! It is not time. We have secured the point! Hold the point! Vem, eles não têm. Avançado, né? Escoça. Vai, tamo entrando. Meu Deus, e o... Mano, todo push o Yuta me dropando, mano. Não, não, vai pra lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tô vendo os caras. Alert! The control point is being contested. Se precisar que para mid, avisa. Ok, tá down, mate. Só sabe correr, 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 correr. We have lost the control point. Medic! Alert! The control point is being captured. Tô de PC.
É sniper. Ele tá mirando choke. Sozinho o tanto. Nosso sniper, mano. Ah, não tem ninguém aqui. Alguém sabe se ele tem lugar? Preciso de munição, preciso de munição. Não dá assistindo a ponta, preciso de munição. Dá boa pra pular, dá boa pra pular. Vai, vem, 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 já tá acabado. Scout atrás. Temos down. Scout miado. Médico 80. Alert. The control point is being contested. Alert. The control point is being captured. Tá igual agora. We have lost the control point. Tem sniper, tem sniper. Mano. Bota pressão neles que eles voltam. Tá bom o match dele? Não. Dá flash attack. Nice. Vai, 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 3. Pyro. Medidão. Thank you. Alert! The control point is being captured. Vê, soldier. Doritos, tu é muito ruim, cara. Desce spec, mano. Sai. Porcaria normal. Sai, Doritos, tu é muito vai ruim, cara. Spec, até lotar. Tu é muito ruim, Doritos. Sai, mano. Sai, Doritos.
eu não sou médico. Ah, tá aqui chegando comigo. Eles farmaram, eles devem estar com mais que a gente. Trauma. Alert! The control point is being captured. Cara, tem mini-center. Tem um mini-center na porta do esgoto deles. Logo nesse ponto, logo que isso acaba. Grave. Being contested. Alert! Our last control point is being captured. You failed!